com a minha mãe. Com a sua mãe não, com a bruxa Memeia. Dá oi. Oi, eu sou a bruxa. E hoje nós estamos aqui também com a abobrinha. Oi, pessoal. Com os nossos convidados, os mini fantasminhas. Com quem mais, mãe? Com as aranhas assustadoras. Com os bolinhos super aterrorizantes dos bichinhos. Agora, com a participação mais tenebrosa, mais assustadora, que vai te deixar morrendo de medo, fazendo xixi nas calças e dormindo com seu pai e com sua mãe. Os olhinhos no sangue. Super aterrorizantes e fofinhos. E as seringas de sangue que todas as crianças têm medo de tirar sangue, vacina, elas estão ali, as culpadas de tudo. Quem será que vai ter coragem de beber essas seringas de sangue, Duda? Eu acho que a produção. Tinha que sobrar pra mim. Uma coisa que eu quero mostrar é a minha capinha de Halloween. Ela é essa de caveirinha e eu achei super que ela vai combinar, né? Porque Halloween, caveira e tal, tudo assim, bem assustador, e eu achei que ela vai combinar super, então vou ficar com ela. Galerinha, então agora nós vamos ensinar receitinhas super fofinhas, aterrorizantes e gostosas. E muito fáceis de fazer, galerinha. Sim. Tudo que tem aqui a gente compra, bem dizer, pronto, só dá um toquezinho assustador. Aquele né, toque do Halloween. Então, vamos ensinar a galerinha, né? Sim, então se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like pro YouTube mandar a notificação do vídeo, que agora o YouTube mudou. Só se você der o seu like, que ele vai te mandar a notificação do vídeo. Ele vai pensar assim, ela não tá dando like, então ela não gosta mais dos vídeos da Duda. Aí não te manda notificação. E se você deixar o seu like, ele vai entender que você gosta do vídeo da Duda. Corta! E vai estar sempre mandando notificação dos vídeos novos pra você. Já vai se inscrever no meu canal caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de se inscrever no meu canal de games, que a gente tá muito rapidinho. Daqui a pouco a gente já tá 100 mil! Ah, e o canal de games da Duda tá super legal, galerinha. Então vamos deixar de blá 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 e vamos para as receitinhas, né, Duda? Então bora lá! Fantasminha? Oh, meu Deus, que medo! Tá bom. A gente vai fazer a primeira receitinha, que é a do fantasminha, que é muito simples e muito fácil, né, mãe? Muito facinho. E Duda, o que eles vão precisar para fazer esse lindo fantasminha e assustador? Sim, a gente vai precisar de chocolate derretido, aquelas barras mesmo que você compra, é só botar uns 30 segundos no micro-ondas. Isso. Um palitinho de dente. De dente. Tem que ser palitinho para fazer o rostinho, porque senão não dá certo. E suspiro que compra pronto suspiro. Nessas lojas de doce. Sim. Então, bora começar. É muito simples e muito fácil. Qualquer um consegue fazer. É só comprar aqueles suspiros prontos assim mesmo. Você vai pegar o suspirinho, molhar o palitinho no chocolate quente. Você escolhe qual vai ser a frente e faz. Faz pra lá, Dudu, pra eles poderem ver, assim. Pinga. Virou um olho, subiu do outro lado o outro olho. E tá pronto. Os olhinhos, agora é só você fazer a boquinha. Sim, que eu vou deixar pra mãe. Ah, que eu não sei. Então vamos lá, galerinha. Se você não conseguir fazer a boquinha, você pede ajuda do responsável
Mas não é muito difícil, não. Ó, deixa eu ajeitar aqui o olhinho da Duda. O primeiro fica muito fofo. O segundo não deu muito certo. Vamos. Tracinho pra baixo. Tracinho pra cima. Ah, então é só tracinho pra baixo, tracinho pra cima? Tracinho pra baixo. É. Faz 3V. Gente, ó, que fácil. Pronto. Desceu. Foi? Pera aí. E subiu. Ele já ficou com uma boquinha malvada, galerinha. Tá pronto. Ai, a aranha vai te pegar. Que medo! Pra próxima receitinha, vai ser essa aranha. A gente só vai precisar de um bombom, mas tem que ser nesse formato, galerinha. Um canudo não, você vai precisar de uns dois canudinhos pra fazer uma aranhazinha. Se você tiver esse canudo que gira assim, é melhor. Mas se você não tiver, você pode fazer com canudo normal, que não tem problema. Aqui nós usamos o pretinho, mas o pretinho nosso acabou e nós vamos ensinar agora com branquinho. Sim, mas dá no mesmo, não, nada muda. É, tesoura. Chocolate branco e chocolate preto. E o palitinho pra fazer o roxinho. E peraí. Você, criança, não tá pensando em botar essas coisinhas de chocolate no micro-ondas. Pode ser muito perigoso. Muita criança deve botar várias coisas no micro-ondas e deve achar, não vai acontecer nada e tal, água no fogão, as coisas. Não, gente, mas pode sim acontecer. Então chamem os seus responsáveis, fala, pai, a Duda e a tia Roberta estão ensinando uma receitinha super legal. Aí você põe chocolate preto no micro-ondas e o branquinho também. Isso, galerinha. Pede sempre ajuda ao seu responsável. E a tesoura também, pra você não se cortar, que pode ser muito perigoso. Então, Dudinha, passa pra cá, eu que vou ensinar. Sim. Galerinha, pra fazer a perninha da aranha, se você tiver o canudinho assim, só basta você cortar. Gira, abre ele, gira um pouquinho e corta um pedacinho pra formar a patinha da aranha. Se você botou aqui e achou que tá muito grande, tira um pedacinho daqui de baixo. Eita, vou longe. Se o seu canudinho não tiver isso aqui, mas tia Roberta, meu canudo não tem, não tem problema. Você vai cortar um pedaço que você acha que fique legal o tamanho o e canudinho. Vai dobrar a pontinha dele. Aperta bem, galerinha. Bem, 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 bem mesmo a pontinha dele, ó. Bem dobradinho pra pontinha dele ficar assim, galerinha. Agora é só você molhar no chocolate que tá derretido e grudar na aranha. E chocolate secar. Marronzinho, né, mãe? Aqui tem as bordinhas que faz assim, olha, mesma coisa. Molhou no chocolate e secou. Tá vendo? Como aí você faço? Põe três perninhas, como essa aranha aqui. Ela três de um lado e três do outro. E a próxima coisa que a gente vai fazer, Dudinha? São os olhinhos. O rostinho. Ah, ó, tem boca? Tem. Ah, tá, tem boquinha assim. O próximo passo é fazer o rostinho dela. Um olho. Dois olhos. Ela tem um cílio bem bonito, né, mãe? Um outro olho. Galerinha, eu tô fazendo sem ver. É uma menina. E uma boquinha de fantasminha. Como ela ainda tá molhadinha, eu tenho que esperar ela secar. Mas pra conseguir mostrar a vocês, ó. Puxou pra cima. Puxou pra cima de novo. Eu não tô nem enxergando o que eu tô fazendo. Pronto, fez uma boquinha de um fantasminha. Mas antes de você fazer a boquinha pra ficar bem bonitinho, espera o chocolate secar, porque se eu mexer ele agora, ele vai cair. Depois de sequinho, ó,
Ele não cai, tá vendo, galerinha? E fica super fica bem fofo. Presinho. Mas enquanto o chocolate tá molhado, se eu levantar, ó, pum, despedaça todo. Então, antes de você fazer isso, espera o chocolate secar. Todas as perninhas tá bem sequinha. Aí você faz o rostinho da aranha e tá pronto, né, Duda? Ô, mãe, peraí. Olha que bonitinha que ela fica. Fica a coisinha mais fofinha. Duda, eu tô com tanta sede. Eu também, mãe. Depois de comer suspirinho, aranha. Que bombom, me deu uma sede. Também. Peraí que eu vou pegar água pra mim. Não, Duda, água não. Uba, nós não. Somos bruxas, meia vampiras. Vamos tomar sangue. Boa! Pega, um sanguinho pra você e um sanguinho pra mim. Deixa eu tirar seu sangue, por favor. Meu? Agora sim. Um, dois, três e... Que sangue delicioso. E aí, Dudinha? Eu vou de pouquinho em pouquinho. Qual é a próxima receitinha? São essas seringuinhas. Um sangue? Super realistas. Como você conseguiu fazer esse sangue, Dudinha? Com um suquinho de um suquinho de morango, qualquer suquinho de morango. Um corante alimentício vermelho pra ficar igual o sangue. Seringa. E uma seringa. Galerinha, lembrando que a seringa tem que ser nova e limpa. Tá vendo? Sim. Nós temos uma seringuinha nova. A Duda vai usar essa aqui que nós acabamos de usar, de beber o suco. Então, não, nunca pode fazer isso com uma seringa usada, porque você vai beber o que tá aqui dentro, tá bom, galerinha? Sempre a seringa higienizada, limpinha e nova. Sim. E também sem a agulhinha pra não te machucar. Exatamente. Gente, é muito simples. Só você jogar o suquinho de morango aqui dentro. Mas, Duda, esse sangue tá muito claro. Sim, ele tá muito clarinho. Por isso você tem que botar o corante alimentício. Uma gotinha só, né? Sim. Mas se o seu suquinho de morango ele já for... Mais escuro não mais precisa, mais escuro não né? precisa botar... Ui, eu acho que botei Eita muito, ferro. Duda. Desculpa. Mas tudo bem. Vamos lá, mexe. Uau, esse ficou, hein? Ó, vamos tacar mais um pouquinho de suco pra clarear ele. Eu acho que agora ficou bom. Agora tá a corzinha de sangue. E encher com sangue falso, galerinha. Se você quiser, pra ficar mais gostosinho, põe na geladeira que vai ficar um suquinho bem geladinho. E quando você vê alguém que você quiser trollar, você pega e vou tomar esse sangue. A mãe amou o suquinho. Adoro. Eu também adorei. Tô com tanta fome. E você? Também. Eu acho que eu queria comer alguns bolinhos. O que, que você acha? Pera aí que tem uns ali em cima da mesa que eu vou pegar. Ai, com barata! Eu tenho pavor de barata, Eduarda! Mãe, calma! Tralada! Ai, meu Deus, eu até me salvei. Eu tenho pânico de barata, galerinha. Mesmo de plástico, eu não gosto. Agora nós vamos fazer uma receita mais fácil do que o suspiro, gente. Essa é muito facinho mesmo. Até um bebezinho consegue fazer. Ele fala, vou pegar isso e isso e ponto. Então, o que que o bebezinho tem que pegar pra fazer esse bolinho aterrorizante, Dudinha? Você só vai precisar desses bolinhos prontinhos assim. Eles vêm nessa embalagenzinha assim, galerinha. Qualquer bolinhos assim, vocês podem comprar. Esse só é bom porque esse já vem uma camadinha, tipo de um glacêzinho por cima. Tem uns que não tem glacêzinho. Só bichinhos assim. Um bichinho assustador. Pronto! Tá pronta a receitinha. Acabou. Botou a baratinha assustadora em cima do bolinho. Tá
pronto. Olha como ficou assustadores esses bolinhos. Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.